novamente, tá? Para gravar mais uma aula de matemática para vocês. Nós vamos continuar com o assunto da aula passada, né? A gente viu na aula passada, a gente falou sobre divisão, que a gente explicou para vocês o que era, na verdade, a divisão, falou sobre divisão exata, mas a gente vai focar um pouquinho mais nesse assunto para não ficar nenhuma dúvida na cabecinha de vocês, tá? Então, por isso que a gente reservou essa aula, essa próxima aula que eu vou dar agora, para falar novamente sobre esse assunto e passar o resto das atividades, que é para poder vocês fixarem bem o assunto na mente de vocês, tá? Na aula passada, a gente começou relembrando. Relembrei que a adição é quando eu somo aquilo que eu tenho com a outra parte. Então, se eu tenho duas coisas e somo com mais duas, eu passo a ter quatro coisas. A gente viu que subtração é quando eu retiro. Ou seja, se eu tenho quatro coisas e retiro duas, eu fico apenas com duas coisas. Então, eu estou retirando. A gente viu que a multiplicação é quando eu aumento a quantidade de acordo com o que eu estou pedindo. Então, se eu tenho quatro coisas e quero multiplicar por dois, significa que eu vou ter essas quatro coisas duas vezes. Não foi? E a gente viu que a divisão é quando eu divido aquilo que eu tenho com ou alguém ou com várias pessoas, dependendo da maneira como esteja a questão. Então, olha só. A gente também observou o que é uma divisão exata. Então, o nosso assunto da aula passada, que eu vou continuar hoje, foi sobre divisão. Divisão. E nós falamos também quando a divisão ela é exata. Foi? Divisão é quando eu divido as partes que eu tenho com mais alguém ou com mais de uma pessoa. E a divisão, ela é exata quando não sobra nada. Até que a gente deu exemplo, olha, a gente vai trabalhar hoje com joguinhos na sala de aula. Então, na sala de aula tem 23 crianças. Eu trouxe 23 joguinhos. Então, eu vou dar um joguinho para cada criança. Então, o que, que vai acontecer? Não vai sobrar nenhum jogo. Agora, se eu trago 23 joguinhos, né? Eu trago 23 joguinhos, mas eu só tenho 22 crianças na sala, significa que cada criança vai ganhar um joguinho e vai sobrar um. Mas isso aí a gente vai ver na aula, na próxima aula, tá? Eu também poderia citar um exemplo da divisão. Eu tenho agora... Eu tenho 22 crianças na sala, tá? Eu tenho 22 crianças na sala, porém, tia Gil só conseguiu 11 jogos para trabalhar. Eu só tenho 11 jogos e preciso dividir esses jogos com as 11, com as 22 crianças. Cada criança vai ter que ter, acesso àquele jogo para trabalhar. Eu já sei... Eu não vou poder dar um jogo a cada criança, não é isso? Porque eu só tenho 11 jogos. Eu tenho 11 jogos. E eu tenho 22 crianças. Então, a minha quantidade de crianças é maior que a minha quantidade de jogos. Como é que eu vou fazer essa divisão? Então, eu vou ter que pegar esses 11 jogos e distribuir entre as 22 crianças. Eu já sei que não vou poder dar um jogo a cada criança. Então, se eu não posso dar um jogo a cada criança, eu vou fazer o teste dando um jogo a cada duas crianças. Então, eu tenho aqui, ó, 22 crianças, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu fazer mais juntinho, porque não vai dar para fazer uma ao lado da outra, porque o quadro não vai ter espaço. Eu vou colocar mais juntinho. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Eu tenho 22 crianças, não é isso? Porém, eu só tenho 11 jogos. Então, eu vou colocar os jogos aqui embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
oito, nove, dez, 11 jogos. Então agora eu tenho 11 jogos para dividir com 22 crianças. Vamos ver se eu deixando cada duas crianças com um jogo, se vai dar uma divisão exata. Porque eu já sei que cada criança com um jogo não vai dar. Porque eu tenho menos jogos do que crianças. Eu tenho mais crianças do que jogos. Se eu já sei que com uma não dá certo, então eu vou tentar com duas, né? Vou tentar dividir esses jogos a cada duas crianças. Ou seja, eu vou juntar as bancas, né? Duas crianças vão ficar juntas, mais duas. Eu vou formar grupos com duas crianças. E vou tentar dividir esses 11 jogos com os grupos. Eu já sei que cada grupo tem duas crianças. Então, eu vou dar um jogo para cada duas crianças. Então, esse jogo vai para essas duas crianças. Tá? E, ó. Eita, perdão. Esse aqui vai para mais duas. Não é isso? Esse vai para mais duas. Esse vai para mais duas. Tá? Esse aqui, para mais duas. Aí agora eu tenho esse jogo, vou dar mais duas. Tenho esse, vou dar mais duas. Né? Tenho esse aqui, vou dar mais duas. Tenho esse, vou dar mais duas. Tenho esse aqui, vou dar mais duas. Deixa eu separar aqui, ficou muito juntinho. Esse aqui, vou dar mais duas. Tenho esse aqui, a mais duas. E tenho esse aqui, a mais duas. Então, eu já sei que se eu só tenho 11 jogos e tenho 22 crianças na sala, eu vou ter que deixar um jogo com cada duas crianças. Eu vou formar grupos de crianças com duas crianças em cada grupo, tá? Duas crianças em cada grupo. E cada grupo vai trabalhar com um jogo. Aqui, ó. Cada grupo de duas crianças vai trabalhar com um jogo. É isso? Ficou algum jogo sobrando? Não. Ficou alguma criança sem participar da aula com jogo? Não. Então a gente pode dizer que essa divisão foi exata. Por que, Tia Gil, a divisão foi exata? Porque não sobrou jogo e não sobrou criança sem participar da aula. Então, a divisão foi exata. A divisão é exata quando não existem sobras de maneira nenhuma. Todo mundo ganhou em partes iguais. Vocês vejam que cada duas crianças ganharam um jogo. Não ficou duas crianças com um jogo, duas crianças com dois jogos, com dois jogos, perdão, outras duas crianças com três jogos, não. Foi a mesma quantidade de jogos para cada duas crianças. Então, a nossa divisão foi exata, tá? Então, vamos lá. Vou apagar aqui, né? Que a gente já fez o exemplo. A gente também viu na aula passada que o primeiro sinal de divisão que a gente aprendeu, ele pode vir de duas maneiras. Ele pode vir um pontinho e outro pontinho. Né? Ele pode vir assim. E ele pode vir o pontinho, traço, e o outro pontinho. Também é um sinal de divisão. Então, quando eu digo que um número está dividindo por outro, eu estou dizendo que quero dividir aquela quantidade por aquela outra quantidade que eu estou falando. Então, eu tenho aqui, ó, 9, certo? Dividido por 3. Significa que eu tenho 9 objetos e quero dividir com 3 pessoas. Então, eu tenho 9 objetos, é isso? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tenho 9 objetos e eu tenho 3 pessoas. Eu tenho uma pessoa aqui. Tenho uma pessoa aqui. E tenho outra pessoa aqui. Então, eu vou dar um objeto a cada pessoa para tentar descobrir se a minha divisão vai ser exata ou não, tá?
Então, olha só. Ganhei, né? Ganhei e ganhei. Não é isso? Então, aqui, ó. Ganhei, ganhei e ganhei, né? E aqui eu ganhei e eu ganhei. Sobraram objetos? Não. Sobraram pessoas sem ganhar? Não. Então eu tô vendo aqui que esse primeiro boneco eu vou dividir aqui, ó. Certo? Eu tô vendo aqui que essa primeira pessoa ganhou um, dois, três objetos. Essa segunda pessoa ganhou um, dois, três objetos. E essa terceira pessoa ganhou um, dois, três objetos. Significa eu dizer que as três pessoas ganharam a mesma quantidade. A minha divisão é exata? Sim! Por quê? Porque todo mundo ganhou a mesma quantidade e não sobrou nada. Nem sobrou pessoa, nem pessoas, nem sobrou objetos. Então eu já sei que 9 dividido por 3 é igual a 3, não é isso? Não foi 3 para cada um? A gente viu na aula passada que a divisão, ela é o inverso da multiplicação. Eu também posso dizer que se eu pegar o meu resultado e multiplicar pela quantidade de vezes que eu dividi, eu vou ter a minha quantidade, não é isso? Então, aqui, ó, se eu pegar esse 3 e multiplicar por esse 3, o meu resultado pela quantidade de vezes que eu dividi, eu vou obter essa quantidade aqui. Vamos ver se ela acertou? Quando eu digo 3 vezes 3, eu estou dizendo que eu tenho 3, 3 vezes, não é isso? Então, eu tenho 1, 2, 3, eu tenho 1, 2, 3 e eu tenho 1, 2, 3. Eu tenho 3 uma vez, 3 duas vezes, 3, 3 vezes. Vamos ver quanto é que dá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 vezes 3 igual a 9. Aqui, ó. O mesmo resultado. Então, a divisão, ela é o inverso da multiplicação. Quando eu pego o meu resultado e multiplico pela quantidade de vezes que eu estou dividindo, eu tenho a quantidade de vezes de objetos que eu tinha para dividir, ou a quantidade de coisas que eu tinha para dividir. Então, a gente já viu que é o inverso. Vamos fazer outro. Não é isso? Vamos lá. Eu tenho agora 12 objetos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Eu tenho 12 objetos, mas agora eu quero dividir esses 12 objetos com quatro pessoas. Então eu tenho uma pessoa aqui, tenho uma pessoa aqui, tá? Tenho outra pessoa aqui e tenho outra pessoa aqui. Então, eu já sei que eu tenho 12 e quero dividir por 4. É isso? Eu quero ver quanto é que vai dar para cada um. Então, aqui eu ganhei. Não é isso? Aqui eu ganhei. Perdão. Aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. E aqui eu ganhei, tá? Cada um já ganhou um. Agora, aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. E aqui eu ganhei. Cada um já ganhou dois, não é isso? E agora, aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. Aqui eu ganhei. E aqui eu ganhei. Então, todo mundo ganhou.
Ninguém ficou sem ganhar e não sobrou nada. Ó, aqui foi a minha primeira divisão, aqui foi a segunda, aqui foi a terceira e aqui foi a quarta. Quantos objetos cada um ganhou? Vamos ver? Um, dois, três. Aqui foram três. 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 Então, a gente viu que cada um ganhou três objetos, que ninguém ficou sem ganhar e não sobrou nada. Então, eu já sei que 12 dividido por 4 vai ser igual a 3. Não é isso? 12 dividido por 4 vai ser igual a 3. Ah, Tia G, mas eu quero inverter e quero ver agora na questão da multiplicação. Então, eu vou pegar esse meu 3 aqui, que é resultado, e vou multiplicar por essa quantidade de vezes que eu...